mais um vlog. Hoje é 16 de abril, 11h30 da noite. E amanhã, dia 17, tem Flamengo e São Paulo pelo Campeonato Brasileiro no Maracanã, às 9h30 da noite. Acabamos de gravar o Resenha São Paulina. Quem não viu ainda, corre lá pro perfil. Nosso convidado dessa semana foi o Baby da torcida Independente. E assim que a gente terminou o episódio, já partiu pra rodoviária, porque o nosso ônibus sai à meia-noite 35. Eu vou trabalhar lá do Rio, tô de home office, então vou trabalhar ali todo o horário comercial. Mas estamos indo numa galera, tô levando o Rafa, vai faltar na escola, olha só que vida boa. E aí a Thay tá de férias, ele vai curtir uma praia com ela. E depois, jogo de São Paulo, vamos embora. E aí, filha, não dá? Pegamos um Airbnb pra gente poder trabalhar. Eu tô no quarto porque eu preciso fazer ligações. O pessoal tá trabalhando na sala. E Tainá e Rafael estão na praia curtindo. Ruim não tá, né? Horário de almoço. Pulinho na praia. Camisa do perigo. Quem não conhece ainda, indico, hein? E a criança? A criança tá aqui a manhã inteira. A outra criança. Eita. 7h35 da noite. Chegamos aqui pra trocar o ingresso. Quem não sabe, quando você vem pro Maracanã contra o Flamengo, ultimamente contra todos, você compra o ingresso online e precisa retirar o ingresso na bilheteria. Tipo, isso é muito arcaico. Eu nunca vou me conformar com esse esquema. Eles dizem que pra garantir segurança, evitar superlotação, invasão, enfim. Mas, cara, realmente eu não me conformo. Gente, eu venho aqui no Maracanã desde 2014. Eu sou estudante, eu trouxe uma declaração com autenticação e não aceitaram a minha declaração. Só que o engraçado é que eles só aceitam o pagamento da diferença em dinheiro. Mesmo você tendo uma declaração, eles só aceitam a diferença em dinheiro. Estresse do caralho. Só que eu vou pagar em dinheiro e vocês vão ver o ingresso que eu vou receber. Eu vou pagar em dinheiro. Me acompanhem. Providência com o site do Flamengo, sabe se não vai devolver com juros correção essa falta de respeito. Toda vez a mesma falta de respeito, tá? Toda vez e aqui no container deles. Olha, gente, olha isso aqui. Isso só acontece no container do visitante, isso não acontece na bilheteria oficial. Você troca, paga em dinheiro, que aí não tem comprovante que você pagou, e o ingresso é meia. Pode ter um aqui, ó. Gira, criança. Obrigada, valeu. Você pegou o meu. Sacanagem. É o quê? É muita sacanagem. É muita sacanagem? Nós pagamos quanto nessa pipoca desse tamanho, Rafael? 20. Essa aí é de que tamanho? 15. Entendi. Tá legalzinho o rolê aqui hoje, viu? Chegamos. Muito bom, entra cedo. Tô aqui com o Daniel, já é do Pará. Você é do Pará? Perfeito. E você veio pro Maracanã, você veio pro Rio hoje só por causa desse jogo? É, exatamente, vim só pra assistir o meu São Paulo, meu tricolor, aqui no Maracanã. Quantas horas de viagem? Olha, foi uma manhã toda de avião, fazendo 3 conexões. Caraca! E você tá confiante, tá animado? Estou confiante, sim. Sempre confiante com o tricolor. Apesar da fase que não tá muito legal, mas a gente tá sempre confiante. E eu tenho certeza. E fiquei sabendo que vai jogar no Pará hoje. Que legal. Vai jogar lá no Estádio Olímpico do Mangueirão. Vai voltar lá. Com certeza. Você vai estar lá? Com certeza. Show. E hoje qual que é o placar? 1-0, São Paulo. Oi, gente. Olha quem eu encontrei aqui. O Matheus, da Embaixada Tricolor RJ. Quem assistiu o último Resenha São Paulina viu que eu indiquei eles no Tricolor Indica Tricolor. Me recebeu super bem para assistir São Paulo, São Paulo e Cobressal pela Libertadores, que eu estava aqui no Rio. E agora a gente se encontra no Maracanã. Tá animado hoje? Muito, muito. Assim, confiança total para contrariar as estatísticas. Todo mundo do GE votou que o Flamengo vai ganhar e a gente vem aqui para provar que o contrário que vai acontecer. E seu placar? 1-0, 1-0, tá tranquilo. Show! Thank you.
brincadeira, não vai ser de brincadeira, ele vai ser campeão! Cadeira numerada, eu vou de arquibancada pra sentir mais emoção! Volta pra fuder! Se não me der, é você quem vou dizer! Chegou, graças a Deus!